dia, meus queridos! Estamos começando o primeiro tour no camping base da família X aqui na montanha. Um tour oficial gravado por mim, sim! Gente, durante quase um ano, eu, a Daya e o Antônio vivemos dentro de um carro viajando dezenas e dezenas de camping pelo Brasil. E eu gravei muitos tours, a gente mostrou muitos campings. E isso nos deu uma bagagem muito legal para construir o nosso próprio camping. A gente conseguiu, buscou extrair as melhores coisas de cada pedacinho que a gente... dos campings fantásticos que a gente pôde conhecer por esse Brasil, que tem muito camping legal, para construir o nosso próprio camping. E aqui a gente sintetizou isso tudo e hoje, nesse vídeo, finalmente, na época que o camping estava aberto, antes da pandemia, a gente nunca tinha gravado um tour mostrando todos os detalhes do camping. E dessa vez, eu estou fazendo isso porque o camping está oficialmente aberto. Sim, galera, o camping está oficialmente aberto para você saber todos os detalhes. Basta acessar o nosso Instagram do camping, @campingfamiliax, lá no Instagram, ou fazer a sua reserva. Na verdade, você precisa fazer a sua reserva se você quiser vir aqui, porque sem reserva a gente não consegue receber. Faça sua reserva através do nosso WhatsApp 489-9819-4418, que tá na descrição do vídeo também. Então é isso, galera. Hoje nós vamos mostrar todos os detalhes do camping da família X em Bom Retiro, na Serra Catarinense. Galera, estamos a 1.200 metros de altitude. É um camping de montanha. Se você quiser ver o sol nascer aqui atrás, sobre as nuvens, você pode vir acampar aqui, beleza? Então é isso. Lembrando que a cabana ainda ela não está pronta para hospedagem, mas em breve ela vai estar. A gente vai gravar um vídeo fazendo um tour na cabana, mas o camping está operacional e a gente vai mostrar todos os detalhes aqui para vocês, beleza? Bora ver essa belezinha que a gente construiu com tanto amor para vocês? Vamos lá! Olha, galera, olha a subida aqui. A gente já começa vendo que antigamente isso aqui era estrada de chão, né, galera? Agora, se chegar aqui em cima da montanha, é isso aqui, ó. 2 quilômetros de puro pavimento, galera. Sim, você pode chegar com qualquer carro aqui. Você pode vir com um carrinho pequeno, com tração dianteira. Você pode vir com motorhome, pode vir com qualquer tipo de carro. Com Kombi, com van tração dianteira. Você vai encontrar isso aqui, ó. Pavimento, galera. Isso aqui é sensacional, né? Porque realmente, pra chegar... chegar na montanha, para chegar no alto, você tem que subir, você tem que pegar seu carro e subir a montanha, não tem jeito, né? A gente não tá no nível do mar, a gente não tá na praia, então tem que subir, mas a gente tem o benefício de ter uma estrada toda pavimentada aqui para subir, beleza? Então é isso aqui, ó, apresentando a estrada que dá acesso ao camping da família X. Bora lá para cima de volta? Galera, estamos aqui na parte principal, a parte mais interessante do camping, não é verdade? Que é onde a galera bota as barracas, encosta o motorhome, fica aqui apreciando aquela paisagem zona aqui do fundo, né, galera? Então, a gente vai mostrar tudo em detalhes, tá? Eu vou correr o camping todo com vocês, vou mostrar todos os detalhes, tudo que foi feito de melhorias, tudo que foi construído aqui para receber vocês, sabe? Tipo, quando a gente construiu, quando a gente comprou essa propriedade aqui, o intuito dela era que a gente pudesse
pudesse criar um lugar incrível para as pessoas poderem vir, com toda a estrutura necessária para vir com a família, para vir com criança, com senhorzinho, com senhorinha, e vai falar, não, aqui tem tudo que vocês precisam para acampar e ter uma experiência muito legal. Então a gente se dedicou, investimos bastante tempo, investimos bastante dinheiro aqui também para deixar tudo muito legal e poder proporcionar lugar incrível para vocês. E tá chegando aqui agora o cara que assumiu a responsa aqui. Fala, Sálvio! Beleza, cara. Tamo aí. Fala, eu, galera. Eu tava há pouco ali atrás elogiando ele, até me arrepia de novo. Falei, cara, é. Isso aqui tá lindo demais, galera. Tá incrível, né, Sálvio? Tá de parabéns, sabe? Gosto tu olhar como tá e como a gente iniciou os trabalhos aqui, deu uma diferença, né? Bah, cara. 5 meses de bastante luta aí. Pô, foram 5 meses, cara. E assim, como ficou um certo tempo parado, que a gente ficou praticamente 2 anos sim, morando aqui. Não foi colocado aqui, nada aqui, né? Não foi ajeitado nada, né, e cara? E tocando a nossa morada. E aí agora a gente falou, não, vamos reabrir. Sálvio aqui já é antigo parceiro nosso aqui do... Meu, desde o primeiro vídeo aí, ele me ensinando a usar um motor, a motosserra, né, cara? Então, tô orgulhoso, cara. Já não passamos podia... uns perrengues feios. Muito, né? E eu não podia ter escolhido alguém melhor aqui pra estar com a gente, pra ser parceiro nosso aqui no camp. Então, se você chegar aqui no camp, é com esse cara aqui que vocês vão falar. E, Sálvio, tá tudo lindo. Nós vamos mostrar tudo em detalhes pra galera, pra poder todo mundo tirar aquela dúvida assim, porque antes era uma estrutura, agora sim, é outra. Sim, sim, é. E também, pra quem não conhecia a estrutura anterior, poder ver a estrutura nova, né? Com certeza. E a gente trabalhou pra deixar tudo nos detalhes padrão FIFA, como a gente tá brincando de falar aqui. E é isso aí, cara. Agora é só receber o pessoal aí também diante, já te agradecer pela oportunidade que tu deu pra gente trabalhar aí junto com o camp e tal. Então é isso. Não, e tu não fez isso sozinho, né? Teve teu pai, tua mãe te ajudando? Com certeza não. Aí. Eles foram cruciais aí, a mãe me auxiliando a gente na parte da cozinha, o pai na parte de também trabalhando com a gente na rua aí. Show de bola, cara. Seu Tarcílio e Dona Antônia. Daqui a pouco nós vamos encontrar com eles aí, eu vou mostrar ali pra vocês. É uma grande família X. Bah, é a grande família X. É, parece aquele, a grande família do Alasca, não tem? Então, meu, vamos lá, vamos rodar tudo aí. Espero que vocês gostem desse lugar que ficou incrível, galera. Vamos lá? Mas só deixa eu falar aqui que nós estamos uniformizadinho, ó, ó, ó. Caraca, tá muito legal isso. Galera, vamos assim, vamos andando aqui, eu vou falando para vocês toda a estrutura que tem aqui. Essa parte de cima aqui, ó, a gente tem aqui as viazinhas cascalhadas pra gente poder chegar com o carro aqui, para não colocar o carro na grama, não acabar não estragando a grama, não virar aquela lama, né, aquela coisa de estar andando com o carro em cima. Então aqui a estradinha toda cascalhada, depois nós vamos lá ver a lagoa, vamos ver tudo por aqui. Mas olha, aqui a gente tem várias áreas, né, de grama aqui, ó, aqui em cima. Esse ali é a nossa cozinha, que é a área de convivência que a gente fala. Mais atrás aqui nós temos os banheiros, que daqui a pouco nós vamos adentrar em todos eles. E aqui a gente tá com a cabana, que ela, que nem eu falei para vocês, ela vai estar para alocar em breve. E aqui do ladinho a oficina, beleza? Essa aqui é a estrutura, galera. Olha só, tá lindão. Hoje o dia tá muito bonito, tá aberto. Então a gente tem várias estruturas aqui, né? Vários platôzinhos que a gente chama, que são os planinhos pro camping. Aqui a gente tem água, aqui temos água, aqui temos ponto de energia. Então temos vários espalhados. Deixa eu lhe mostrar outros para vocês aqui. Aqui a gente tem mais um ponto de água e energia. Aqui também, aqui temos ponto de água, ponto de energia. Tá vendo? Toda essa área aqui, ó, aqui é plano. Aqui é plano. Então, de pouco a gente vai ali para cima. Vamos ver aqui para baixo primeiro. Aqui a gente tem uma areazinha. Muito legal fazer isso no meu próprio camping, galera. Eu fiz isso muito em campings pelo Brasilzão, que eu falei para vocês. E aqui agora a gente tá podendo fazer por aqui. Ó, olha só. Aqui a gente tem uma descida. A gente colocou esses palanquezinhos aqui para não descer com o carro ali, porque ali é uma área exclusiva para barraca de chão. Então, você pode encostar o carro aqui, descarregar suas coisinhas e levar para lá. Aqui a gente tem uma areazinha bem plana. A gente construiu isso tudo em patamares para que um não tirasse a vista do outro. Então, se você tiver acampado aqui, ó, você tá acampado aqui e eu tô com a vista lá, tô podendo contemplar
o nascer do sol, posso contemplar essa vista incrível aqui, sem que o de baixo esteja atrapalhando a minha vista, e do contrário também, eu não esteja atrapalhando a vista do de cima. Foi essa lógica que a gente seguiu. E aqui, como eu falei pra vocês, né, carro não vai conseguir descer ali, e ali vai ficar uma área mais privativa pra barraca de chão. Olha esse play, não, galera. Nossa, olha que legal. Ponto de energia, ponto de água, ponto de água. Isso aqui é super importante. Vamos descer aqui pra vocês verem como é que tá aqui. Ó, algumas coisinhas ainda tá se ajeitando, né, porque foi recente. E assim, ó, amanhã, depois de amanhã, é a abertura. Então, hoje, eu resolvi mostrar isso pra vocês tudo hoje, pra vocês entenderem, sem ninguém aqui, pra verem a estrutura completa e poder ter noção real dos espaços, né? Então essa aqui é a parte aqui embaixo, né? A gente tem todo esse plano aqui, ó, cabe bastante barraca aqui, né? Não que a gente vai superlotar, tá? Lembrando, deixa eu deixar isso claro pra vocês, a gente não vai superlotar. Aqui é no máximo 45 pessoas que a gente vai colocar aqui. Por quê? Pra que todo mundo possa ter a melhor experiência possível. A gente quer que todo mundo fique aqui com a sua tranquilidade, com o seu espaço, podendo contemplar esse lugar maravilhoso. Então é super limitado, vamos dizer assim, pra você conseguir poder acampar aqui, garantir sua vaga e poder vir com tranquilidade, sabendo que vai chegar aqui, ter hospedagem, ter espaço para você acampar aqui, você tem que fazer a reserva. Para fazer a reserva, tá na descrição desse vídeo o WhatsApp, ou segue o Instagram do Camping, que lá no Instagram do Camping a gente vai sempre comentando, né, os feriadões, as coisas, quando tem a vaga indo, quando já tá lotado, e também lá você consegue acessar o link direto pro WhatsApp, que a gente, as reservas só são somente pelo WhatsApp, você não consegue reservar pelo Instagram, mas tem que seguir o Instagram do Camping para você ter acesso às informações que a gente vai postando. E olha só que legal isso aqui. Esse aqui é um quadrinho, galera, um quadro padrão que a gente colocou de energia. Então, olha só, aqui tem as tomadinhas, você vai chegar aqui, tem os disjuntores, toda a parte de segurança, tem também um quadro que comanda esses quadros aqui. Então, aqui tem um, ali mais adiante ali você já vai ver outro, tá vendo aqui, ó? Ali já tem outro, aqui a gente tem um ponto de água aqui do lado. Então tudo isso aqui é pensado para gerar um conforto para vocês e chegar aqui e ter toda essa estrutura. Quer ver? Deixa eu ir mais à frente ali para vocês terem uma noção. Eu tô andando aqui, ó, pra vocês terem uma noção do tamanho, né, real que tem, porque foi feito para ter conforto e ter espaço para todo mundo aí conseguir chegar e aproveitar da melhor forma possível. Aqui, ó, pontos de água, mais uma caixinha aqui de quadro elétrico. Aqui tem mais, aqui colocado uma grama recente, nova, que essa área ali tava sem grama. Então olha só, essa área aqui tá toda pronta para receber vocês. E ó, com vista aqui lá pro horizonte. Antes da gente ir lá para dentro, antes da gente ir pra área de convivência, cozinha, a gente continuar mostrando, eu quero mostrar o mirantezinho que tem aqui embaixo, tá? Esse mirante ainda ele não tá pronto, ele vai ser construído melhor ele, vai ser estruturado melhor ele, mas eu vou lá mostrar para vocês, porque ali tem um peralzinho, então tem que tomar um certo cuidado com criança, se você vai vir aqui com criança, porque ali ainda não tem uma cerca de segurança, mas eu tenho certeza que quando você vier aqui, você vai querer ir lá, vai querer ver as coisas, então eu vou descer aqui para mostrar como é que é lá para vocês, beleza? Ó, esse caminho aqui, ó, ele tá um caminho bruto ainda, ele não só foi roçado, a gente vai fazer aqui futuramente uma estrutura aqui para poder descer e ter acesso ao mirante ali, mas por enquanto é esse aqui, então tem que tomar um certo cuidado, tá, gente? É só mesmo porque eu sei que a galera vem e a gente quer que todo mundo fique bem. Tá, vamos chegar ali, quer ver? Ó, galera, estamos no mirante. Esse aqui é o mirantezinho, ele ainda não, que nem eu falei pra vocês, não tá pronto, mas já dá pra vir e contemplar uma bela de uma paisagem aqui de baixo. Olha só, aqui tem uma certa inclinação, ó, só tô mostrando pra vocês, tem que tomar cuidado, né? Aqui vai ali, ó, tá vendo as árvores também baixas ali? Então isso aqui não é um ponto tão seguro, mas se quiser vir aqui, ó, dá pra chegar aqui, vem ali de cima, né? Desce aqui, chega aqui, pode contemplar uma vista aqui bem legal, tá bom? Olha isso, galera. Vou botar uma trilhazinha sonora aqui pra vocês contemplarem rapidinho. A título de informação, esse aqui, ó, é o Costão do Frade, tá? Então essa aqui é a montanha ao lado da nossa montanha, se chama Costão do Frade. Reforçando, a gente tá aqui na Serra Catarinense, na cidade de Bom Retiro. Então a gente está a 12 quilômetros do centro da cidade, são 2 quilômetros de uma subida íngreme pavimentada, e a gente está a 130 quilômetros de Florianópolis, que é desse lado de cá, e do lado oposto aqui nós estamos a 90, praticamente 90 quilômetros da cidade de Lages. Estamos
estamos a 38 quilômetros da cidade de Urubici, que é uma cidade bem pertinho aqui, muito conhecida, entre 40 e 60 quilômetros da Serra do Corvo Branco, que é linda. A gente está aqui próximo, estamos na rota também da Serra do Rio do Rastro, que é muito conhecida, próximo a São Joaquim também, que é a cidade considerada, acho que é São Joaquim e Urupema, as duas ali são as duas cidades mais frias do país. Estamos também muito próximo ao Campo dos Padres, que é muito conhecido também, que tem ali a parte dos cânions, tudo. Então, a gente está numa região turística incrivelmente linda, galera. Se você não conhece a Serra Catarinense, sugiro que venha para cá o quanto antes. Faça a reserva aí, vem, se hospeda, não só aqui no nosso camping, tem outros campings na região também. Você pode conhecer os outros campings, outras pousadas, outros lugares incríveis, cachoeiras, cânions, tem muita coisa legal. Beleza? Vamos lá para cima de volta agora que eu tô curioso, meu, e ansioso demais para mostrar para vocês a cozinha e os banheiros novos, galera. Galera, vamos chegar aqui. Chegue. Vamos aqui. Olha só, galera. Vamos chegar na cozinha aqui. Olha isso. Quem lembra desse galpão das antigas vai ver agora o que a gente aprontou por aqui. Olha só, gente. Cozinha completamente novinha e pronta para uso. Piazinha, fogão, churrasqueira. Churrasqueira essa aqui é só para carvão, hein, galera? Não recomendamos e não deixamos o uso da lenha aqui, por recomendação do fabricante da churrasqueira, beleza? Aqui a gente tem umas dicas de boa convivência, a gente colocou umas plaquinhas para que todo mundo consiga conviver bem, né, galera? Porque a gente aqui não permite excessos, a gente não permite música alta, som alto, né, de nenhuma forma, a não ser um violãozinho, uma gaita, um instrumento, é legal, né, galera? Faz parte do camping, né? Mas olha, mais uma pia, mais um fogão, tomadas. Aqui todo o camping, ele é com tomadas 220, tá? Então, se você possui algum aparelho 110, ou traga o transformador, ou não use, porque senão vai queimar o seu aparelho. Olha só, mais uma churrasqueirinha. Olha aqui, galera, micro-ondas novinho, né? De repente, quem tem criança, quer aquecer alguma coisa rapidinho, né? Num dia que tá corrido, ou quando chega no camping, às vezes já traz uma comidinha, dá pra aquecer. Um forno, né? Um forno aqui pra assar suas coisinhas. Uma geladeira, galera. A geladeira tá prontinha aqui pra usar. A gente tem até um freezer aqui também, pra poder congelar um alimento que traz, né, que quiser utilizar, pode colocar seu alimento congeladinho, que uma carne congelada para outro dia, alguma coisa pode utilizar. E olha só, olha que lindo, galera, não ficou muito legal? Ah, galera, tá muito legal isso aqui tudo. Ah, lembrando que a geladeira, tá, galera, o importante é lembrar que é de uso coletivo, né? Então se você tem, eu tenho um monte de coisa, que eu quero, um monte de bebida que eu quero gelar, tá, coloca aqui duas, três de cada vez, vai alimentando devagarinho, porque tem mais gente para usar. E a gente recomenda, traga caixa térmica, porque às vezes pode ser que a geladeira esteja muito cheia, né, de uso de muita gente, e aí acaba que, né, pra garantir, traz a caixinha térmica, e aí vai usando a geladeira com parcimônia aí pra todo mundo poder usar também. Isso é muito legal, né, galera? Olha isso aqui, bicho, ficou muito legal o churrascão aqui, ó, mesa aqui já tá pronta pro uso, mesa tá pronta pro uso aqui, aí a gente tem essas outras mesas aqui, ó, que a gente colocou pertinho aqui, que a gente colocou essas bancadas aqui também, galera, olha só, tem as bancadinhas aqui de uso, porque dá pra vir aqui, né, de repente, um dia que tá bem movimentadinho, o pessoal tá usando os fogões, a gente não cobra nada para uso disso à parte, tá? Isso aqui já tá tudo incluso, não tem nenhum custo à parte o uso da estrutura, inclusive para motorhome, tá? Só deixando claro que o valor da diária tá incluso tudo, a gente não cobra taxa extra por motorhome ou uso de outros equipamentos, né? Então se você vier aqui com o seu motorhome, com a sua estrutura, não tem nenhum custo adicional, é somente o valor da pernoite, que são 2 dias e 1 noite, né? A gente considera 2 dias e 1 noite. Se você quiser chegar aqui 9, 10 horas da manhã e ficar até o outro dia 4, 5 da tarde, não tem problema nenhum, tá bom? Isso tá incluso na pernoite, que no caso é 2 dias e 1 noite, né? A gente cobra, vamos dizer assim, por noite. Aqui no lado a gente tem mais uma bancadinha dessa aqui com tomadas, né? Então tem toda essa estruturinha aqui. A gente não recomenda também o deixar pertence nas mesas aqui, porque acaba que, né, acaba tirando do outro, né? De repente a gente tem essas bancadinhas aqui, a gente já pensou nisso. De repente, você tá aqui, tá acampando, usou a mesa, né? Tá na barraca, quer deixar alguma coisa aqui? Deixa aqui na bancadinha, né? Pra que a mesa possa comportar aí o uso de todo mundo. Mas no fim são 5 mesas que a gente tem, né?
Que acaba dando para colocar aí confortavelmente até 20 pessoas aí, até mais, na verdade, se sentar aqui 3 de cada lado, dá 30 pessoas sentadas aqui nessas mesinhas aqui, que fui eu mesmo que fiz, né, galera? E essas outras, todas as outras coisas que vocês estão vendo aqui, ó, isso aqui foi tudo feito pelo Salve, o pai dele, e a mãe dele que tava por aqui. Então foi feito com muito carinho toda essa estrutura aqui pra gente estar pronto. Futuramente, né, a gente pensa aqui botar um fogão a lenha, botar uma lareira, a gente vai estruturando isso aqui cada vez melhor pra vocês. E olha só, galera, olha a vista daqui, ó. Olha aqui que legal. Já pensou vocês estarem aqui, ó, almoçando, podendo contemplar essa vista? Ó, deixa eu vir daqui também, ó. Ó, as barracas aqui, você tá aqui fazendo um churrasquinho, comendo, aquecendo uma comidinha, tá batendo um papo, contemplando esse visual daqui de dentro. Isso aqui, essas portas aqui, elas fecham, tá? Então a gente pode vir aqui, ó. Ela fecha. Então, todas as portas fecham. Elas fecham, aí a gente aqui no frio, na chuva, dá pra fechar as portas aqui. Fica bem quentinho aqui dentro, fica bem confortável. Outra coisa, a água da torneira, ela é potável, tá? Tem um sistema de filtro, de caixa d'água ali, foi feito pra poder utilizar sem problema nenhum a água da torneira pra beber, pra poder cozinhar e tal. Essa água é, ó, água da montanha, água mineral da montanha, né, galera? Lembrando, se você não tem equipamentos de camping de aventura, você pode acessar ventureshop.com.br, que você vai conseguir comprar tudo que você precisa para o seu acampamento. Se você não tem tudo que você precisa, vá da mesma forma. Comece a camp, leva o que você tem dentro de casa, pega as panelas, os edredons, o cobertor, o travesseiro, coloca dentro do carro, pega uma barraca que você tiver à mão aí de um amigo emprestado, mas não deixe de acampar. Você acampando, você vai curtir muito, eu tenho certeza, e aí sim, você vai lá na Venture e vai adquirindo seus produtos lá, todos os seus equipamentos pro seu camp, seu e da sua família, você vai encontrar na Venture. Desde um canivete até uma super barraca completaça lá, fogareiros, tudo que você precisa, beleza? Venture Shop é patrocinador oficial da Família X e você tem um cupom de desconto que é Família XVS para 5% de desconto nas compras acima de R$100, beleza? Vamos ver os banheiros, galera, porque banheiro é a vida do camping. Sem banheiro, um banheiro gostoso, limpinho, aconchegante, o camping fica murchinho. Agora um banheiro bonitão, limpinho, ó, é vida. Aqui tá a nossa área de convivência, a nossa cozinha, que a gente chama, né? Aqui tem uma área de fogueira que a gente construiu realmente, porque um camping sem fogueira não dá aquele charme que a gente gosta, né? Então se você quer fazer uma fogueira, a gente tem um espaço adequado para isso aqui, que esse aqui é a areazinha de fogueira. Então, fogueira é permitida nesse espaço aqui, porque se a gente faz fogueira em qualquer lugar, acaba, às vezes, até voando uma fagulha na barraca de alguém, ou acaba danificando, né, a barraca, porque uma fagulhinha nesses materiais sintéticos são suficientes, às vezes, para acabar perfurando uma barraca. Então a gente selecionou esse espaço para que você consiga aqui ficar até pertinho da área aqui, pertinho dos banheiros, e tá na fogueirinha aqui, curtindo com a galera aqui em volta. Olha só que delícia que ficou isso aqui, galera. Já tem a lenha aí, já tá selecionada já para nossa inauguração que acontece agora. Beleza? Então é isso. Fogueirinha nesse lugar aqui já foi pensada para isso. Já tá toda bonitinha aqui, esperando você vir acampar aqui e fazer o seu marshmallow na fogueira, beleza? Então, olha aqui, galera, agora vamos chegar aqui, ó. Aqui temos dois banheiros, tá? Masculino e feminino. Masculino do lado de cá, feminino do lado de lá. Vamos dar uma olhadinha nele aqui dentro. Olha que bonitão! Olha isso, gente. Duas pias com... espelhinho! Ó, ó. Vice? Uma tomadinha aqui.
Aqui tem um fraldáriozinho que a gente pensou, né? A gente que tem filho, né, pessoal? Vamos botar aqui, fazer um fraldário aqui, poder trocar o bebê aqui, poder colocar as coisinhas aqui pra trocar, né? Então a gente tem um fraldáriozinho, aqui a gente tem uma mais uma plaquinha com dicas, né? Então tem várias dicas sobre o banho, sobre o uso do banho aqui, que são importantes, né? Que é legal também todo mundo tá sabendo como é que vai. Ó, a gente fez, galera, olha que legal. A gente fez os dois banheiros, tanto masculino quanto feminino, eles têm sanitário aqui com acessibilidade, a porta abrindo pra fora, um espaço bem legal aqui para cadeirante também, quem tem necessidades especiais, né? Tem os coisinhos que a gente colocou aqui, pensando justamente pro conforto de todo mundo. Sanitáriozinho, né? Não preciso explicar como é que funciona, né? Todo mundo acha que sabe como é que usa isso. Beleza? Ó, a gente tem um penduradorzinho aqui também, a gente colocou a luzinha aqui dentro. Ali dentro tem uma luz que acende pelo lado de fora aqui, né? Para poder acessar uma luz só pros dois sanitários, então acaba economizando energia. Outra coisa legal que a gente colocou também, olha só, essa folha transparente, porque durante o dia, olha só, tá muito bem iluminado, a gente não precisa ligar a luz durante o dia, né? Aqui tem um outro sanitário também, olha aí, ó, mais um sanitário, papelzinho, né? As coisinhas todas que precisa aqui. E agora, parte do chuveiro. Aí, olha, aqui uma luz individual pro chuveiro, obviamente. Ei, Salve! Tá, o Salve tá na correria e deixar tudo prontinho aí, o mais agradável possível pra inauguração. E olha aqui, ó, aqui tá o chuveiro, colocamos aqui os pegadorzinhos também, pra quem precisa. Aqui tem um nichozinho pra colocar os seus pertences, aqui tem um rodo. Os dois sanitários a gente vai deixar um rodinho, porque quando você toma banho, às vezes você quer se vestir, tá, o rodinho já dá pra puxar água, já coloca água ali dentro e já fica bem, bem sequinho, até pro próximo que vem usar tá seco, tá bonitinho. Tem os penduradores, né, galera, que foi colocado aqui, porque são importantes. E agora vamos pra hora da verdade. 3, 2, 1 e... Ó, ó, pressão, rapaz, olha só. Água quente, tá, galera? Lado esquerdo, água quente. Lado direito, água fria. E aquecimento por... A água é aquecida por um aquecedor de passagem a gás. Então a água sempre quentinha aí, né? Botou pro lado esquerdo aqui. Se tiver nevando, João, menos 10 graus na montanha. Obviamente você não vai abrir completamente, vai abrir um pouquinho menos, né? E a água vai sair com um pouco menos pressão e vai acabar aquecendo mais. Então essa é a dica, galera. Lembrando que aqui na montanha nevou ano passado, nevou, galera. No auge do inverno, nevou na montanha aqui no camping da família X, a gente não tava aberto, obviamente, mas com certeza aí, esperamos que esse ano dê um bom frio também e dê neve aqui pra galera tá acampada aqui, passar frio aqui, ver a neve caindo, abrindo a boca, comendo neve. Beleza? Gente, essa aqui é a estrutura dos sanitários, os dois são completamente iguais, a única diferença que muda é que aquele é pra lá e esse pra cá, né, mas o resto é igual, tá bom? É isso? Gente, a gente ficou muito orgulhoso desse banheiro aqui, ele ficou muito agradável, muito satisfatório, eu diria assim, sabe? Ficou muito bom mesmo, a gente curtiu demais. Toda a estruturazinha aqui, ó, tem até penduradores aqui, a gente colocou, às vezes você traz sua necessaire, quer pendurar uma toalha de rosto aqui, a hora que vem fazer higiene pessoal, tem essa questão dos penduradores aqui também. É isso, galera, a parte do... Quer dizer, é isso não, é tudo isso, né, galera? Olha só, afinal de contas foram 5 meses de trabalho pra deixar os banheiros, essa área linda ali pronta. Ó, galera, aqui tá o... parte dos sanitários, né? E aqui, ó, tem um tanque, a gente pensou no tanque, pra quem às vezes, né, o cara quer lavar uma coisa, quer lavar uma bota, né, de repente a criança se sujou, tem um pano de chão que tem que limpar, né? Então a gente colocou aqui esse tanquezinho aqui, ó, que ele fica aqui na parte de fora dos banheiros. Tem esse tanque aqui para dar assistência aí pro camping, que é super importante. A gente sabe que às vezes a pessoa tá acampando e, né, de repente suja alguma coisa, tal, quer lavar uma coisa, um tênis, enfim, tem essa estrutura aqui para isso, ou até mesmo quer lavar uma louça, uma panela grande, né, uma coisa. Tem aqui que lavar os espetos da carninha que fez, tem esse tanque aqui fora para lavar. E olha só, aqui é uma característica legal também, a gente fez, ó, né, com piso, chão aqui, né, de concreto, até para acessibilidade também, né? Então, se chega um cadeirante, uma coisa aqui, consegue chegar nos banheiros tranquilamente. I see.
Galera, tá aqui a cabana, que nem eu falei pra vocês, em breve ela vai estar pra se hospedar aqui. Mas o camping todo tá aqui, gente, olha só. Que essas áreas de cima eu não tinha mostrado direito também, que eu tava mais pro lado de lá, né? Então aqui também tem área pra barraca, área pra motorhome, que tem área pra motorhome também, é um semi-plano aqui, né? Mas também dá pra colocar. Essa partezinha bem planinha aqui, que também dá pra colocar, de repente, uma estrutura, quem quiser montar alguma coisa. A gente tem ali embaixo a hortinha aqui, tem a parte do galinheiro, que eu já vou lá mostrar pra vocês, e a lagoa lá embaixo também. O portal tá lá à entrada, ó. Então entra por aqui, vem aqui, e aí já tá no, na área. É lindo, cara, olha isso. É muito... Hoje o dia tá bonitão, ó. O Campo dos Padres, eu já falei pra vocês, é lá em cima, né? Então aqui lá, toda a área do Campo dos Padres, dá pra ver o ponto mais alto do estado de Santa Catarina, dá pra ver lá em cima, é 1.827 metros, se eu não me engano. A gente consegue ver daqui, agora não dá pra ver bem, mas porque tem um pouco de nuvem, mas é bem lá em cima. Esse aqui na frente é o Morro do Trombudo, galera. Também aqui dá pra fazer aqui com guia, dá pra fazer lá e fazer trilhas aqui no Morro do Trombudo, dá pra subir, descer pelo Facão, ali tem uma estrutura do pessoal da Ecotrilhas aqui da Serra Catarinense que faz essas travessias, tanto do Campo dos Padres quanto do Morro do Trombudo, umas coisas bem legais aqui por aqui. Beleza, aqui, ó, tamo aí, vamos mostrando mais coisas. Galera, olha só, vou chegar aqui também na hortinha que eu e a Day, a gente tinha aqui, né? Então essa aqui é a hortinha aqui da montanha, óbvio que ela tá um pouquinho parada, porque a prioridade tava em outras coisas, mas a ideia é que aqui a gente possa deixar uma hortinha aqui, que você possa, ó, cebolinha tem, se você quiser vir aqui, ah, vou pegar uma cebolinha, vou pegar uma coisinha que tenha, posso pegar uma, duas cebolinhas aqui pra preparar alguma coisa fresquinha. Aqui a gente tem a parte da nossa super lagoa, né, galera? Aqui a gente tem uma lagoa cheia de carpa, a gente tem muita carpa capim aqui, carpa húngara é o que mais tem, tem bastante carpa aqui, aqui vai estar liberado em alguns momentos aqui pra fazer um pesque pague, né? Então vem aqui, dá pra pescar o seu peixinho, aí o salve já pesa ali pra você, aí já limpa e já pode comer aqui no campinho mesmo. Beleza? Então aqui também tem esse lago lindo, né, galera? Naquele cantinho do lado de lá, é bem mais rasinho do lado de lá, aqui já é um pouquinho mais fundo, aqui deve estar com próximo de 1,60, 1,80 aqui de profundidade, mais pra cá, e lá é mais rasinho, deve estar em torno de 80, 60, 80 de profundidade lá, beleza? Então, uma lagoa aqui, bonitinha, dá pra curtir. Lá pra cima tem as nossas frutíferas também, né, galera? Que dá pra ir lá visitar, lá o pomarzão lá em cima, lá, tá lindo. Esse galpão ainda tá dentro do camping aqui, provavelmente a gente tá pensando o que a gente vai fazer com ele, mas tá bem gostoso, ó, tudo roçadinho, seu Tacinho tava roçando aqui já. Aqui tem aquele super galinheiro, né, galera? Quem é do antigo aqui do nosso canal, lembra que a gente construiu esse galinheiro aqui, que é o galinheiro do sisteminha da Embrapa, é com piquetes rotacionados, então você quer vir aqui vai poder ver o galinheiro que a gente construiu também. Aqui dentro, deixa eu ver como é que tá aqui, eu nem abri pra ver, não, mas tá bem organizadinho, tá bonitinho. Ó, esse aqui é o galinheirinho, que tem ovos, né, das galinhas, tem todos os vídeos aqui no canal da gente mostrando esse galinheiro aqui, como ele foi construído, pra ser um galinheiro muito eficiente, que funciona bem, gerando um conforto muito grande e uma produção de ovos gigantescas, galera, pras galinhas. Então, se você tem um filho pequeno, né, ou nem sempre só um filho pequeno, mas um filho grande, ou até mesmo você nunca viu as galinhas aqui, vai poder vir aqui dar uma olhada. A nossa ideia é depois ter outros bichinhos aqui também, pra poder compor esse cenário da montanha aqui, que não é um cenário, né, galera, é um lugar incrível, né, parece um Projac, tão bonito que é. E logo atrás aqui do nosso galinheiro, a gente tem o nosso abrigo de tempestade, né, galera, que a gente criou aqui, já tá com graminha, veja só, né, a gente utilizou aqui pra fazer um abrigo de tempestade. Esse cara aqui ainda, ele tá vazio aqui dentro, eu já mostrei no outro vídeo que a gente tava aqui, ele tá vazio, ele ainda não tá pronto, mas em breve a gente vai mobiliar ele aí também pra poder se hospedar num abrigo de tempestade. Vocês já pensaram nisso, que legal? É, a gente vai fazer esse abrigo aqui pra poder se hospedar nele. Curtiu da ideia? Curtiu? Eu também gostei. E aqui tá a nossa super oficina, né, galera? Quem lembra aí, então se você vier até no campo, vai poder olhar de perto aí a oficina aqui, que eu mesmo construí aqui também, e tem todas as coisinhas que estão aqui na oficina, vão estar aqui. Ainda ela tá em uso, né? Porque o salve, o Tacil, Tacília, estão sempre inventando alguma coisinha, construindo aqui alguma coisinha aqui. Então ela tá em uso aqui, a nossa grande oficina. Beleza, gente? Meu, tá massa demais esse lugar aqui. Ficou muito bom. Tô muito ansioso. Ansioso demais pra essa inauguração, galera. Vocês não têm noção. Ó, gente, eu aqui acabei de almoçar. Almocinho que a Dona Antônia fez, né, Dona Antônia? É. Dona Antônia é mãe do Sávio. Teve não aqui. Não saiu aquelas Brastemp, mas... Não, capaz. Nossa, vocês... Ó, 100%. Dona Antônia, obrigado por estar aqui tocando o negócio junto com o filhão, com o maridão, e a gente... É, a gente faz o que pode, né? Vamos tocar em diante. Na medida do possível, tá no alcance da gente, a gente... Então tá bom. Obrigado, Dona Antônia. Obrigado a vocês também. E que Deus abençoe, que dê tudo certo, né? Não, vai dar. A gente fazendo com carinho, com o coração, dá tudo certo. É verdade.
Se não tiver o coração e o carinho, não, nada funciona, né? Exatamente, é verdade. Vocês conheceram a Dona Antônia, agora o seu Tassino já é figurinha já aparecida aqui. Beleza, gente? É, o seu Tassino, obrigado aí por estar dando essa força com o salve, com a Dona Antônia aí, tocando isso aqui. Estamos à disposição, a hora que precisar, só dar um grito que nós estamos juntos. Ah, então tá bom, valeu. Gente, é com prazer que eu chego ao final desse vídeo aqui do Tour no Camping da Família X, podendo falar pra vocês que eu tô muito satisfeito, né, com tudo isso que a gente criou, tô feliz pelas pessoas que estão aqui. Queria lembrar também que se você quiser vir aqui, eu, a Dai, o Antônio, o Gabriel, a gente não vai estar mais morando aqui, a gente não vai estar aqui todos os dias. Um dia ou outro, final de semana ou outro, a gente vai estar passando aqui pra conhecer vocês, porque a gente gosta muito, né, de conhecer viajantes, conhecer campistas, aventureiros, então a gente gosta muito disso e a gente quer poder sim estar conhecendo vocês, porque a gente fez muitas amizades muito legais enquanto a gente pôde estar aqui todos os dias recebendo vocês. Mas hoje, como a gente está num sítio, é bem próximo daqui, não é tão pertinho, mas é pertinho, a gente está aí praticamente 20 minutos, meia hora daqui, então a gente está perto e a gente vai estar de vez em quando passando por aqui. É só um lembrete mesmo, então não deixe de aproveitar enquanto estiver aqui, tem muitas coisas legais na região, o camping é maravilhoso, as pessoas que estão aqui são maravilhosas, tem tudo aí para você, você e sua família tá curtindo nesse ambiente super, super gostoso. Beleza? Lembrando que na descrição desse vídeo tá o Instagram do Camp, a loja da Venture, o site da Venture Shop, tá também o WhatsApp das reservas, então você já salva aí no seu número, manda sua mensagem aí para quando você quer fazer sua reserva, suas férias, tudo, aproveita já para estar fazendo a reserva. Então, lembrando que o Instagram do Camping, hoje a gente tem uma equipe que está cuidando do Instagram, então ele é específico para responder as dúvidas de vocês sobre as coisas do Camping, tirar as dúvidas e poder se relacionar com o Camping, né? E o WhatsApp para reserva. Se você quiser falar sobre os vídeos da Família X, dar dicas para gente de construção, de horta, de plantação, é no Instagram lá da Família X, família.x.oficial. Beleza, galera? É isso. Vou ficando por aqui. Tô mega feliz, meu coração tá expandindo. Desculpa por não estar hoje aqui com o Antônio, com a Dai e com o Gabi, porque realmente eles ficaram lá ajeitando as coisas pra gente poder vir aqui acampar aqui também nos próximos dias e tá passando, fazendo uma inauguração super legal com vocês. Mas a gente vai se ver aí ainda muito por aqui. Eu vou vir aqui voltar a gravar, mostrar os aventureiros que estão por aqui, mostrar os carros, as vans, os motorhomes, as barracas, toda a engenharia aí da galera que sempre tá por aqui trazendo as coisas que fizeram com as próprias mãos, né, galera? Que a gente já fez, já apareceu gente aqui, até que já fez a própria barraca de teto. É muito doido. Tá bom, gente? O Salve tá por ali. Ô, Salve, chega aí, por favor. O Salve tá trabalhando aí, tá com a ferramenta na mão, não para. É isso, Salve. Brigadão de novo. Obrigado, todo mundo esperando aí. O importante é a jornada. Como a toda salada. Ah, divirtam-se, cuidem dos seus e a gente se encontra aqui no camping muito ainda. Valeu, fui! Nossa. Olha aqui, galera. Vou dar um zoom aqui, peraí que vem, ó. Olha só, isso ali é água, ó. É uma torre de água, caindo água ali, chovendo. Aqui tá começando a chover agora, ó. Aqui tá chovendo, a gente tá vendo toda a chuva caindo aqui, ó. E ali já não tem mais chuva, ó. Ali já tá o céu azul de volta. Mas aqui dá pra ver bem, ó. Olha a chuva caindo aqui. Aqui, ali dá pra ver bem. Olha lá, ó. Tá parecendo uma cachoeira. E ali não tá chovendo ainda, ó. E aqui tá começando a chover agora. Que massa, né? Muito doido. Olha ali que massa. O céu ali não tá mais chovendo. E exatamente isso aqui tava... A gente viu vindo, assim, ó. Ele tava vindo. E aqui tá chovendo, ó. Que legal. Ó, se você tivesse acampado aqui, não precisava ficar... Não precisava parar de tomar o chimarrão. Era só, ir lá pra dentro do galpão e terminar de tomar o chimarrão lá dentro. Seja membro assinante do canal e tenha acesso antecipado aos episódios.